todos. Inicialmente, minha saudação especial às autoridades que compõem a mesa principal de trabalho, já devidamente nominadas e qualificadas pelo cerimonial. Bom dia, isso que estendo a todos os colegas e amigos que estão nos acompanhando por aqui ou pela web. Serei breve. Afinal de contas, participei muito e sei como funciona o cerimonial. Devemos estar atrasados. Gente, quando a gente entra no sistema, por lógico, a gente não pensa em ganhar um prêmio ou uma homenagem como essa. A gente chega aqui com ideais e cheio de abnegação e determinação para fazer um trabalho muito forte. Queremos melhorar ainda mais o que já foi feito por aqueles que nos antecederam, fortalecer, unificar, dar maior dignidade, respeito, valorização à nossa profissão. É isso que está sendo feito hoje, um evento dessa grandiosidade, é justamente isso aqueles que estão aqui hoje estão fazendo. Sempre existe um pouco mais de tempo, de esforço e de dedicação que ainda pode ser feito. Na minha trajetória aqui, eu participei de muitos trabalhos, continuo participando, continuo desempenhando ao longo dos sindicatos, especialmente do SESCOM, quando comecei, nas associações, sala de aula, mas principalmente dentro do próprio CRC. CRC, onde eu comecei a minha carreira como um conselheiro suplente, indicado pelo Nestor, meu pai aqui presente, e logo adiante, por participar muito da plenária, fui indicado já para a eleição seguinte pelo nosso saudoso presidente Colliver, aonde me tornei então um conselheiro titular. Minha sempre valorosa agradecimento ao professor Colliver. Foi com muita alegria que passei a conviver nos grupos de trabalho da nossa profissão, nos mais variados sindicatos, nas associações, e aqui formei não só colegas, como bem disse a Tércia, o network é muito importante, e formei amigos dentro da nossa profissão. Muitos e muitos amigos. Pessoas que a gente não tem só uma relação de colega de trabalho, mas de amigos. E amizade é cada dia um bem muito forte que deve ser preservado, principalmente para aqueles que vão sentindo o passar dos anos. O sistema, gente, é uma grande ferrovia. E tive o prazer, e ainda tenho, o privilégio de andar nesse trem, algumas vezes um pouco mais próximo do maquinista, algumas vezes um pouco mais próximo da janela, mas sempre ao longo desse trem contribuindo e fazendo esse valoroso trabalho. Hoje, alguns outros profissionais estão mais próximos do maquinista, outros se revezam como maquinista, como a gente vê bem aqui nessa mesa de trabalho, que são os nossos maquinistas hoje e que conduzem esse trem com essa maestria que a gente vê um evento dessa grandiosidade, com essa organização e com essa pauta de trabalho que temos hoje. Meu muito obrigado, meu reconhecimento a todos vocês pelo brilhante trabalho. A vocês estendo, obviamente, a equipe de fundo, que são os funcionários do Conselho Federal, aos funcionários do Conselho Regional de Contabilidade e a todos aqueles que nos ajudam a propiciar que isso aqui esteja de pé e sendo feito hoje. Mas hoje quero dizer a vocês que estou muito feliz. Me sinto muito honrado por ter recebido essa laurea. Feliz em saber que aquele trabalho que desenvolvi e que tenho desenvolvido está sendo reconhecido pelos meus colegas de profissão que me indicaram e votaram em mim nesse momento. As indicações acabam sendo fechadas e é por isso que eu tenho que aqui agradecer às entidades que indicaram meu nome a essa laurea. Não sei quem são, mas meu muito obrigado a todas as entidades que assim o fizeram. E acima de tudo, estou muito feliz porque agora posso agradecer publicamente, na frente de todos vocês, algumas pessoas muito especiais na minha vida. Aos meus pais, Nestor e Darcy, que estão aqui presentes, pelo sempre apoio e valores que me transmitiram ao longo dessa vida. Aos meus sócios, Nestor e Fábio, por me aguentarem como sócio. Gente, não é fácil, né? Meu muito obrigado. A minha esposa, Daniela, não está aqui hoje, está de plantão no trabalho dela e não pôde participar, uma pena. Aos meus filhos, Jordana e Manuela, que por todo o carinho, apoio, tolerância que tiveram comigo, enquanto eu estou
estive e estarei participando de todos os eventos da classe, de reuniões, de seminários, de congressos, de reuniões de grupos. Essa ausência é sempre muito sentida, mas meu muito obrigado por toda essa tolerância. Obrigado e eu amo vocês. Por fim, gente, não me estendendo muito, como eu já fiz em alguma outra oportunidade, adaptando a frase de um ex-presidente americano, eu finalizo com a seguinte mensagem. Não pergunte o que o seu CRC pode fazer por você. Pergunte o que você pode fazer pelo nosso CRC. Gente, meu muito obrigado a todos. Meu grande abraço. Agradeço mais uma vez o cerimonial e a indicação que eu recebi. Um bom evento a todos.